Aprovado. Chega lá no banco e bota. Ô tia, Pode botar doido. tá aprovado, tia. Pode vir doido de gol, ficar aqui é trinca-chão, é moça. É, doido, agora tá aprovado, né, amigo? Ei, pode vir doido de gol, parra não. Aprovou. Ei, ficou aprovado. Aprovado mesmo. Primeira de luxo. Ajeitei uma saída. Ah, tá, rapaz. Aprovado. Agora aí é quem monta. 100%. Ei, tem que fazer o serrinho ligeiro, senão... Cadê os modos? Vamos mostrar os modos lá dentro. Bota lá. Ei, ajeitei. Liga a luz lá dentro do carro. Liga a luz aqui dentro do carro. Não, vai com lanterna mesmo. Toma. É porque senão vai bater na mala, né? Aí vai ficar amado. Não é nem a massa, só Liga a luz aí, DJ Renê, pra gente mostrar. Ó, 9.8 pro médio, 4.8 pra Twitteira e TI, Tarampinho 4.5 pro grave, capacitorzinho só pra mostrar que eu sou vizinho pequeno de 4, só pra Pioneer. Vamos mudar ele de cor. Primeira, meu patrão, você é cara. agora é fechado. Vai fechado. Não, peraí que eu vou testar só uma coisa. Pausa. Vai parar.